Bom dia, galera. Como é que vocês estão? Eu acabei de acordar. Na verdade, acabei de acordar não. Acordei faz tempo. Tava com a Alice em cima de mim. Aí eu deixei ela lá na cama. Vou mostrar pra vocês. Deixei ela lá dormindo. Ela não tá querendo acordar, não, gente. Aproveita e deixa ela lá dormindo pra não fazer as coisas. Vamos ver se ela fica, né? E aqui eu tenho um monte de coisa pra fazer. Vou preparar meu café agora. Bom dia. Bom dia, princesa. Bom dia, princesa da mãe. Acordou, gente. Acordou, criança. Vamos levantar? Vamos levantar? Vamos? Vou olhar a fralda dela e agora eu volto com vocês. Galera, eu tô toda assanhada, gente. Toda assanhada. Minha vida. Gente, vou colocar ali um desenho pra ela. Vou colocar aqui, ó. Vou colocar os cachorrinhos que ela gosta. Vamos ver se ela fica, né? Porque é uma benção. Oi. Oi. Bora, minha filha, se quiser ir, já pode. Internet abençoada. Ali, ó. Aqui, não. Aqui, ó, dos cachorrinhos que ela gosta. Vou colocar ela ali no carrinho agora. Pronto, gente. Aí ela fica aqui sentadinha vendo o desenho enquanto eu vou fazer meu café. Aí depois eu preparo o banho dela. Olha, a cara inchada de dormir. Vou cuidar. Gente, tô fazendo aqui, vou fazer uma vitamina aqui pra mim, ó. Coloquei morango, uma banana e leite condensado pra adoçar. Não quis tomar café não, quis tomar essa vitamina aqui agora. E ela é muito boa, depois eu coloco gelo. Agora eu vou pôr um pouquinho de leite e vou bater. Fica uns pedacinhos de morango dentro, gente, que é gostoso. Faça em casa pra vocês verem como é bom. Gente, falei que eu ia preparar o banho dela, né? Mas aí eu vou só dar uma organizada nesse banheiro aqui, porque tá um caos. Vou dar uma lavadinha nele aqui. Já lavei vasilha também. Aí depois eu vou preparar o banho dela pra ela tomar banho. Mas primeiro eu tenho que limpar esse banheiro, porque eu não dou conta dessa bagunça e dessa sujeira. Não dou conta, gente, ficar no lugar sujo. Vou aqui rapidinho, porque senão ela vai chorar e eu não vou ter como fazer. Pronto, gente, já coloquei água na banheira dela. Lavei aqui o banheiro tudo. Só não tirei muita água porque a Alice começou a gritar ali, ó. E aí eu tive que socorrer ela, porque ela tinha feito cocô. Aí eu pus aqui a água ali já tá mornando. E agora eu vou colocar esse negócio aqui, ó, de cheirinho. A gente cola aqui assim, ó. Aí fica lá, aquela bolinha lá, negócio de cheirinho. E agora eu vou banhar ela. Pronto, gente, já banhei, ó. Tá banhadinha. Agora eu vou dar um TT pra ela, fazer ela nanar de novo, né? Você vai nanar? Vou dar peito pra ela, gente, porque ela tá com fome.
E vou fazer ela dormir, porque ela tá danada de coçando os olhos com sono. Vamos dormir? Vamos. Fala assim, oi pessoal. Oi pessoal. Oi pessoal. Depois eu volto aqui com vocês. Gente, já dei mamar pra ela. Tem que organizar essa cama. Então, eu preciso comprar colcha urgente de cama, gente. Urgente. A gente trocou de cama, vou mostrar pra vocês. Olha. A gente trocou de cama, ó. Ótima essa cama. Mas a colcha não favorece. A gente tem que comprar umas colchas de cama bonitinhas pra cá. Para que eu comprar e montar a cama, aí eu vou gravar pra vocês também. Mas por enquanto vai ficando essa marmota mesmo, tudo bagunçado. E a Alice já tá ali chorando. Tá querendo comer o negócio e não consegue. Vai, pega. Tá coçando a gengiva, gente, já. Oh, meu Deus. Pega assim, ó. Isso. Vou procurar ali fazer alguma comida, gente. Gente, é outro dia. E agora eu tô aqui, ó, fazendo meu brownie novamente. Porque, gente, costumei ficar. Olha, que massa, maravilhosa. Aí já untei a forma aqui. Agora vou colocar no forno. Agora que estiver pronto, eu mostro pra vocês. Coloquei a neném ali, ela tá querendo chorar já. Vou arrumar essas coisas aqui e vou pegar ela. Gente, tô querendo comer cuscuz. Aqui em casa tem cuscuz. Só que eu não tenho a cuscuzeira. Então eu vou... sei como é que eu vou fazer. Ah, já sei como é que eu vou fazer. Eu vou fazer aqui, ó. Na peneira. Vou colocar o cuscuz aqui na peneira. Tem que lavar a peneira, né? E vou tampar e colocar assim em cima de uma... vou mostrar pra vocês, peraí. Gente, coloquei, ó. Coloquei o cuscuz na peneira. A água ali embaixo. E agora eu vou acender o fogo. Vamos ver se vai dar certo. Ai, meu Deus, mais que descer. Vamos lá. Tá lá, gente. Tá brownie no forno. Cuscuz no fogo. No improviso. E é isso, tomara que dê certo, vamos ver. E essa criança que não quer, tá no braço. Oi. Tá assistindo o desenho, ó. No carrinho não assiste o desenho, no braço que assiste o desenho. Já tô ali, ó, preparando a banheira dela, que eu vou banhar ela. A água tá ali esquentando. E a gente, ó. Eu mudei aqui no quarto, tá uma bagunça. Coloquei a cômoda dela aqui, ó. Coloquei a cômoda dela aqui e coloquei a mesinha lá pro quartinho. Pra colocar... ui, quieta, mulher. Coloquei aqui pro quartinho. Pra colocar o computador que a gente comprou. Por enquanto, né? Que a hora que ela estiver maiorzinha, ela vai pro quarto dela. E aí a gente volta aquela mesinha pro nosso quarto. Né, princesa? Quer nem saber, tá toda suada. Toda babada também. Nossa, gente, ela não quieta. Olha o desenho, ó. Olha o desenho. Ai, ai. Depois eu volto aqui com vocês de novo, tá? Gente. Gente, gente, gente. Cuscuz deu certo, gente. O único problema foi porque eu molhei pouco. E ele ficou um pouquinho seco. Mas, olha. Ele cozinhou, ó. Deu certo. Coloquei uma manteiguinha aqui. Fiz aqui, ó, um cafezinho. E agora eu vou comer cuscuz com café. E a outra tá ali, querendo chorar. Vamos comer, né, queridos? Olha, gente, o brownie tá pronto. Dessa vez eu fiz só com Nescau. Das outras vezes eu coloquei chocolate, derreti a barra de chocolate e coloquei. Mas dessa vez eu fiz só com Nescau. Vamos ver se ficou bom, né? Acho que ficou a mesma coisa. E aí fica assim, ó, quebradinho. Agora eu vou só partir os quadradinhos e guardar nos potinhos. É isso. Gente, experimentei. Sobrou esse aqui, ó. Aqui na forma. Coloquei na vasilha o resto. Sobrou só esse aqui na forma. E, ó, ficou bom. Ficou, ó, muito bom. Só que eu confesso que eu gosto mais com... derretendo a barra de chocolate. Falando de boca cheia, né? Fica mais gostoso, sim, pra mim. Na minha opinião, fica mais gostoso derretendo a barra de chocolate. Mas, assim, ficou gostoso também. Se tu não tiver a barra de chocolate, é mais prático, né? Com Nescau em casa.
E é isso. Pego o pus aqui, ó. Na vasilhinha. Pra me ficar comendo no dia a dia, né? Gente, eu viciei nisso. Depois do almoço eu vou lá e como um pouquinho. E é isso. E a Alissa tá ali chorando. E agora eu vou tentar colocar essa criança pra dormir, porque ela não dormiu nada hoje. E quando ela não dorme de dia direito, ela fica enjoada demais de noite. Dá um trabalho pra dormir que só eu, só Deus na causa. Então é isso, gente. Vou lá. Gente, minha ursinha acordou agora, gente. Minha ursinha. Fala assim, oi, pessoal. Eu amasso mesmo. Ai, ai. Coloquei uma roupinha de frio nela, porque hoje tá muito frio. Tá muito frio. Geralmente eu não coloco, porque quando tá assim frio, mas tá um pouquinho frio, eu não coloco assim blusa de manga, porque ela sua demais, ela é muito calorenta. Só que hoje tá extremamente frio. Até eu tô com frio. E aí eu coloquei. E ela tava dormindo, dormiu até. Acordou agora. Né, linda? Agora eu vou pôr um desenho pra ela ver enquanto eu vou arrumar o almoço. Ê, menina! Já tá gritando, gente. Aqui, ó. Fiz uma saladinha. Isso aqui eu faço só pra vocês, porque eu não gosto muito, não. E mortadela, porque a gente tá sem mistura. A gente precisa comprar mistura. Arroz. E feijão. E é isso, agora eu vou ali dar um banho nessa criança. A blusa, já levantou a blusa tudo. Vou cuidar. Gente, já é de noite. Espera, meu amor. É enjoada, gente, querendo dormir. Vou colocar essa criança pra dormir. Ai, meu Deus. Vou colocar ela pra dormir. Boa noite. Um beijo. Amanhã eu continuo o vlog. Bom dia, gente. Acordei. Acordei, mas não recomendo. Ai, estou com tanto sono, misericórdia. Ela tem que acordar, né? A menina acorda, tem que acordar. Enfim, vou ver se eu faço uma vitamina aqui pra mim tomar. Vitamina de abacate. Ai, de manhã eu gosto de tomar coisinha quente, sabe? Só que... não sei, hoje eu tô afim de tomar vitamina. Vou ver, né, primeiro se o abacate tá bom pra eu poder comer já. Vou olhar aqui. Gente, não vai rolar a vitamina, porque o abacate ainda tá muito duro, ó. Ainda tá muito duro. Então, vou fazer um Nescau aqui pra mim. Esse cálculo, eu não tô afim de tomar café hoje. Vou fazer aqui. Pronto, gente, meu Nescauzinho aqui, ó. Eu gosto de tomar leite com Nescau só com leite em pó. Não gosto de tomar com leite líquido. Com leite líquido eu só tomo ele gelado. Vocês também têm essa neura? Quando é com leite em pó eu gosto de quentinho. Com leite líquido eu gosto de gelado. Vai entender, né? Agora tá ali, ó. Fica toda hora levantando a blusa. Hoje tá muito frio. Aí eu pus roupinha de frio nela, ela já tá tirando a roupa. Tá pôr na boca. Agora eu vou aqui comer, depois eu volto com vocês. Gente, agora eu vou lavar essas vasilhas, a baderna. Coloquei essa bolacha aqui agora. A baderna que tá na minha cozinha, né? Foi dormir desse jeito, porque fui. Agora eu vou lavar essas vasilhas aqui, depois eu vou colocar aquela criança pra ver se ela dorme de novo. Ela tá, olha lá, ó, coçando o olho toda hora com sono. E aí eu vou ver se ela dorme, olha lá, ó, com sono. Oh, meu Deus. Aí começa a chorar agorinha, que ela fica irritada. Pronto, gente. Eu descongelei aqui pra descongelar. Eu preciso limpar esse fogão, tá tudo sujo, tá vendo?
limpar esse esgoto. E aqui já lavei e a bonita tá chorando. Agora eu vou cuidar dela. Tô tentando fazer a criança dormir, gente. Olha o jeito que a menina fica. Vai dormir. Tô de rola. Vai dormir, menina. Vai dormir. Ai, todo enrolado, gente, no carrinho. Nem eu não dou conta, não. Coloca essa menina deitada, ela vai se virar todinha desse jeito. Vai dormir. Vai dormir. Vai dormir, menina. Ai, vou continuar aqui tentando. Ela até cochilou, mas agora despertou. Olha o jeito, toda enrolada. A menina quer olhar pro bonequinho aqui, ó. Gente, olha meu cabelo. Meu cabelo tá tão sujo, mas tá tão sujo. Ela tá ali assistindo desenho. É, tô esperando só o pai dela chegar pra mim ali no postinho. Tá procurando peito, ó. Vou já dar a mamar pra ela. É, tô esperando só o Messias chegar pra mim ali no postinho e remarcar a consulta dela. Porque eu tenho que agendar pra outro, lá pro centro de pediatria, que eles me ligou falando pra mim mudar o dia, ou mudar o lugar. Enfim, agora esses 4 meses ela tem vacina, já tô até me preparando, né? Porque essa vacina de 4 meses é uma benção. Mas vai dar certo. Olha meu cabelo, durinho, gente. Misericórdia, preciso lavar esse cabelo. Vou dar mamar pra ela, que ela tá procurando, ó. Ai, meu Deus. Mamãe vai dar, meu amor. Já volto. Gente. Eu acordei, gente. Tá com sono ainda. Você tá com sono ainda? Agora eu vou tomar, ó, sorvetinho que o Messias comprou pra mim ontem. Tava no congelador. E eu vou comer agora. Tomar, né? Gente, como toda vez, eu esqueci de finalizar o vlog. E eu vou finalizar porque senão vai ficar muito grande, vai ficar cansativo de ver. Enfim, deixa o like, se inscreve no canal. Se inscreve no canal mesmo, viu? Pra gente chegar logo a 1000 inscritos, não vejo a hora, gente. Ai, meu Deus do céu. Quando eu chegar a 1000 inscritos, pronto. Aí, pronto. Aí eu vou me cagar todo de felicidade. Se inscreve no canal, deixa o seu gostei. Deixa agora o gostei, porque senão vocês vão esquecer e não vão dar. Então deixa agora o que eu tô falando, lembrando vocês. Deixa aí o like, se inscreve. Se tu quiser também, tu compartilha pros teus amigos. E é isso. Toda vez que alguém compartilha o vídeo, eu vejo que sobe inscrito. Tipo, uns 2, 3, sobe. Então isso é bom também, gente, pra vocês me ajudar, tá? É isso. Um beijão, fiquem com Deus, fiquem na paz do Senhor Jesus. E é isso. Tchau. Até o próximo vídeo.